Olá, educadores! Bem-vindos à Unidade 4, Analisando Informações. Este é o tema 21, Formas e Normas de Referências 2. Lembra que eu falei lá no tema 20, né? Que a gente ia trabalhar com as normas de referências. Esse capítulo todo é sobre normas de referências. Tem uma parte que eu falo de normas de referências para impressos e outras para online, utilizando um texto de Beatriz Coelho. O que é que eu quero chamar a atenção nesse trabalho? As normas de referências que a gente usa, a 6023 da ABNT, ela é atemporal, né? Ou seja, hoje eu posso citar de uma forma, amanhã a ABNT ela pode mudar e eu posso citar de outra forma. Então tem que ter muito cuidado com isso. Eu vou tentar sintetizar, vou tentar resumir. Esse trabalho aqui, nós estamos desenvolvendo no ano 2022. Existem as normas da ABNT, a 6023, que foi aprovada, se não me engano, o texto de 2018, e teve ementa em 2020. Pode ser que em 2023, 2024, no futuro, você esteja me assistindo, né, assistindo ao meu trabalho, e aí você fale, mas Matheus, mudou. Claro, mudou. E aí você tem que adequar essas normas ao que as normas da ABNT na época que você estiver trabalhando, ela está prezando. Se você quiser utilizar somente como uma referência para os alunos compreenderem, você pode utilizar esse texto. Se não, vocês podem buscar os textos mais atualizados da ABNT. Mas, Matheus, existem outras. Existe a APA, a MLA, a Vancouver, tá? Existem vários tipos de citação. E isso vai depender do que você for trabalhar. Se você, por exemplo, for fazer um trabalho, desenvolver um trabalho de pesquisa, e aí você achou uma revista que queira publicar o trabalho, né, interessante para publicar, vejam as normas de citações daquela revista. Ah, é uma revista internacional, então ele pode trabalhar com a APA. É totalmente diferente da ABNT. Tá? Mas, Matheus, existem sites que já dão, existem plugins no Google Chrome, que já dá tudo prontinho, no Firefox já dá tudo pronto. Utilize com cautela esses plugins, tá certo? Se puder, revise sempre com o bibliotecário escolar, tá certo? A gente se encontra no tema 22. Até mais. Tchau, tchau.